A gente muda de assunto agora para falar ainda de crimes, mas de outro tipo de crime, gente, em relação a crime ambiental. Vocês viram aí nas redes sociais, né? Inclusive o portal RCN67 publicou uma reportagem na sexta-feira falando de um filhote de arara que foi morto. Ganhou muita repercussão essa notícia. E não é só isso que tem chamado a atenção. Os animais, de um modo geral, na lagoa, tem preocupado muito, gente. Nós vamos falando agora de uma situação preocupante que vem ganhando destaque aqui em Três Lagoas, a situação dos animais que habitam a Lagoa Maior, o principal cartão postal da cidade. Araras e capivaras, que são símbolos da fauna local, estão enfrentando sérios desafios e o episódio mais recente de violência foi contra o filhote de uma arara que gerou aí muita indignação. Acompanhe a reportagem. As araras canidé são um dos grandes atrativos da Lagoa Maior. Elas embelezam ainda mais este espaço que é tão frequentado não só pelos moradores de Três Lagoas, mas por turistas. Na semana passada, a morte de um filhote de arara gerou indignação entre os moradores e autoridades de Três Lagoas. O crime aconteceu quando alguém ainda não identificado atirou pedras contra um ninho de araras em uma palmeira, matando o filhote. A Secretaria do Meio Ambiente monitora esses animais e esses ninhos de perto e o fiscal ambiental Flávio Fardim lamenta o ocorrido. A gente tem esse privilégio de poder conviver com as araras, as capivaras, todos os animais que ocorrem na Lagoa Maior e acabam acontecendo situações como essa, bem triste, né? De modo geral, causou bastante revolta nas redes sociais. A gente viu o comentário das pessoas nesse aspecto também, né? De forma que foi bem negativo isso, né? Então, qual é o monitoramento que a gente faz? A gente tem funcionários o dia todo na Lagoa Maior, né? E a gente sabe que tem vários ninhos ali. Então, quando a gente verifica que tem algum ninho que está danificado, ou seja, que às vezes o coqueiro faz muito tempo que ele é utilizado como ninho, ele acaba se apodrecendo com o tempo, né? Então, a gente verifica que tenha algum dano que possa ocasionar algum risco para os filhotes de arara, e a gente coloca algum material para tampar esse local onde está tendo essa abertura do ninho, né? Que foi o caso desse ninho que teve esse problema. Foi feito, a gente verificou que a árvore estava com um problema, né? Que tinha uma rachadura, uma abertura grande no tronco do coqueiro. A gente foi lá e colocou um material para tampar e a pessoa foi lá, puxou essa tampa que a gente colocou, né? E lançou pedras ali e acabou matando o filhote de arara. A Secretaria do Meio Ambiente abriu um boletim de ocorrência para investigar esse crime ambiental. A Promotoria do Meio Ambiente também apura o caso e lamenta o ocorrido. Segundo Flávio Fardim, a Secretaria monitora não só as araras da Lagoa Maior, mas de outros locais da cidade também. Na Lagoa Maior, inclusive, a Secretaria chegou a instalar abrigos para as araras, mas elas não aceitaram. É o que acontece, não só na Lagoa Maior, né? A gente verifica que as araras fazem ninhos em vários locais da cidade, né? Muitas vezes a pessoa procura, tem gente aqui falando, ah, eu tenho uma palmeira no meu quintal ou na frente da minha casa, num canteiro, e essa palmeira acabou sendo utilizada como ninho das araras. A gente percebe isso na cidade toda, né? Então, a gente tentou, né, fazer, a Secretaria de Meio Ambiente tentou fazer colocar os ninhos, né, artificiais nas palmeiras da Lagoa Maior, porém a gente percebeu o seguinte, que as araras, elas não aceitaram esse ambiente artificial. Então, tendo disponibilidade do ambiente natural, ou seja, as palmeiras que existem aí na cidade, elas preferem as palmeiras do que o ninho artificial. Então não teve uma aceitação muito favorável dos ninhos. Outra situação que tem gerado preocupação na Lagoa Maior, em Três Lagoas, são as capivaras. Devido à quantidade de animais e à falta de alimentos, elas acabam deixando a Lagoa Maior, atravessando as ruas da cidade em busca de comida. E isso tem gerado preocupação por parte de muitos moradores em Três Lagoas. A prefeitura, inclusive, tem disponibilizado alimentos para os animais. Isso, em relação às capivaras, a gente também faz um monitoramento, que é a contagem dos animais. Então, mensalmente, a gente anda ali ao redor da lagoa, funcionários da secretaria andam fazendo essa contagem, né? Hoje a gente tem ali em torno de 140 capivaras, né, na Lagoa Maior. Mas a gente percebe o seguinte, também que elas transitam entre a Lagoa Maior, a Lagoa do Meio e a Lagoa Menor. Então, ao transitarem, é que elas acabam sendo muito visualizadas pela população, né? Então elas vão pelas ruas, às vezes é à noite, elas preferem um ambiente, um horário mais fresco, né? Então elas acabam saindo pela rua e pode ocasionar acidentes, né? Se, às vezes o motorista não está tão atento ao que está acontecendo ali,
a capivara pode estar saindo e causar um acidente. Porém, para evitar esse fluxo muito grande dos animais, a gente está fazendo uma alimentação complementar. Ou seja, a Lagoa Maior ela já tem ali as plantas que nascem ali ao redor da lagoa. Apesar dela estar bem seca, né? A gente está finalizando a estação seca agora. Essas plantas mais próximas à água, elas ficam ainda verdinhas, né? Ficam ali em condições de fornecer alimento para as capivaras. Mas não é o suficiente, né? Que é a ponto de que ou elas deixam a Lagoa Maior, ou então a gente está fazendo essa alimentação complementar, que é cana ou um capim também a gente acaba fornecendo para elas, num local específico, e elas aceitam bem essa alimentação. Então isso evita acontecer um problema que a gente tinha no passado, né? Quando a gente tinha muitas capivaras e esses animais acabavam saindo em grande quantidade pela cidade, né? Em busca de alimento, iam para as praças, entravam até em unidades de saúde, né? Você deve se lembrar desse fato. Então, com essa alimentação complementar, isso dá uma reduzida um pouco no número de animais que deixam a Lagoa Maior em busca de alimento. A Lagoa Maior já chegou a ter cerca de 180 capivaras, atualmente são cerca de 140, segundo o biólogo e fiscal ambiental da Secretaria. Flávio Fardinho explicou que existe o monitoramento desses animais também e, quando necessário, é feito o remanejamento das capivaras para uma área de preservação ambiental. Quando a gente teve aquele grande problema dos animais saírem em grande número da Lagoa Maior, irem para o entorno, a gente tinha ali em torno de 180 capivaras. Né? Então, esse número era um número bem, bem alto. Né? Os animais, mesmo alimentando elas na Lagoa Maior, na época seca, esses animais deixavam a lagoa em busca de quintais, hortas, e acabavam invadindo vários lugares aqui na cidade. O pessoal acabava reportando, falando, nossa, a capivara entrou na horta, entrou no meu quintal, tem uma capivara na minha garagem, ela está coada, às vezes a pessoa tem cachorro, né? Então, em relação a esse número, o que a gente vê? A gente quer, ainda esse ano, retirar parte dos animais, como já foi feito em outros anos, né? A gente tem uma licença específica do IBAMA para a gente retirar esses animais. Então, a gente pega um lote, um grupo, né? Em torno de 30 animais, mais ou menos é o tanto que a gente consegue levar por vez. E a nossa área de soltura é o Parque Natural Municipal do Pombo, que é uma área que tem rios, tem várias áreas brejosas, que são as áreas que esses animais gostam de ficar, né? Eles habitam naturalmente. Lá no parque já existe registro das capivaras, né? Então não é um animal que não ocorre lá, ele já ocorre, e a gente vai estar introduzindo mais alguns que são os da Lagoa Maior.